to let go of all of the nonsense that you, boy, that you pulled me through. I give it up to you, I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. Fogareiro de vapor de álcool, ele ficou muito bom. Esse fogareiro é super eficiente. Eu coloquei cerca aqui de 50 ml, ele encheu bem cheio mesmo. Eu coloquei aqui, fui enchendo, e quando ele apareceu ali no parafuso, eu já tampei o buraquinho do parafuso. Aí você acende, ele acende tudo. Quando ele esquentar, vai sair só o vapor de álcool, fogo bem forte. Esquenta bem rápido a sua comida aí, ó, a panela, pra você ver, vai ferver bem rápido aqui, ó. Eu vou estar esquentando a comida aqui pra te mostrar que esquentou super rápido. E eu ainda deixei muito tempo o álcool aqui queimando. E ele não consumiu todo o álcool do fogareiro. Eu tive que apagar ele aqui. Aí eu virei praticamente, sobrou uns 20 ml ainda, de 50 ml. Então um litro tá para você esquentar sua comida aí umas 20 vezes tranquilo, ou mais, dependendo. E ele é super eficiente, tá vendo? Ferveu bem rápido, o fogo ficou bem forte, tá vendo? Agora só tá saindo o vapor mesmo do álcool, que o fogareiro fica quente, sai bastante vapor. Eu vou estar esquentando aqui a carne aqui, ó, rapidinho já esquentou. É para você ver que maravilha, nossa, rapidinho. A carne aqui eu sei que é rápida, agora eu vou colocar o feijão. O feijão eu vou colocar porque pouca quantidade, que é só pra mim, né? Coloquei aqui nessa panela menor pra você ver como que ele encaixa perfeitamente aqui no fogareiro. Tá vendo, ó? Aí, ó, já ferveu muito rápido mesmo. Eu adiantei um pouco aqui, mas foi super rápido mesmo. O fogareiro é show de bola. Deixa o gás acabar. Aí, ó. Tá, para você tá utilizando, utilizar até no dia a dia. Você vai gastar no mês aí uns 20 reais a 30 reais mais ou menos de combustível, tranquilo, no máximo. Mas esse fogareiro você tem que tomar cuidado para ele não virar. Esse aqui que você tampando ele com o parafuso vai sair menos gasolina, tem menos risco. Mas eu aconselho você não fazer comida com ele dentro de casa. Mas ele é muito eficiente, muito bom mesmo, ó. Ficou bacana o fogareiro. Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, acionando o sininho, que eu vou te agradecer demais. Eu te agradeço de coração. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Aqui o meu arroz já tá super quente já. Eu vou te mostrar aqui. Eu vou tirar a panela. Já tá bem quente. Vou tirar ele aqui para não queimar. Então, pessoal, rapidamente eu esquentei o meu comida. Então, muito obrigado. E para você tá apagando, é super fácil. Você coloca qualquer tigela, uma panela, qualquer coisa para estar abafando o fogo e ele apaga rapidamente. Você espera nem um minuto, uns 10 segundos mais ou menos. Aí tá vendo como ele tá quente, você arrisca que ele acende rapidamente, tá vendo? Ele já sai só o vapor. Muito eficiente mesmo esse fogareiro, muito bom para você ter de reserva em casa, é bem bacana. Toma bastante cuidado com ele aí,
porque ele é combustível, né? Não é, não tendo risco para não virar, se colocar na superfície, que ele não possa virar. Então, muito obrigado e até o próximo vídeo.